Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Trapé, sejam bem-vindos novamente ao meu canal Corretor Trapé. Hoje é sexta-feira, dia 23 de abril de 2021, 13 horas e 3 minutos. Vou mostrar para vocês o melhor investimento que você pode fazer hoje para você e sua família na Vila Leopoldina. Isso mesmo, o condomínio mais lindo da Vila Leopoldina é o Cirela Monde. Rodrigão, olha esse sol na torre, mostra para eles. Olha que maravilha que o sol que está batendo no apartamento. Olha que coisa linda. Rodrigão, mostra a rua para eles. Olha essa rua. Sexta-feira, senhores, 13 horas. Dá uma olhadinha. Pode vir, Rodrigão, pode vir. Esse aqui é o Cirela Green Monde, com apartamentos de 69 e 88 metros quadrados. Isso aí, dois dormitórios ou três dormitórios, uma ou duas vagas de garagem. As vagas são determinadas e cobertas, não vai ter sorteio. Você vai escolher seu apartamento e as vagas virão em contrato, cobertas. Vem mais. Aí, além de tudo isso, você consegue mostrar a fachada, Rodrigão, para eles? Olha que legal. Você vai ter churrasqueira na varanda entregue. Incrivelmente, a churrasqueira a carvão entregue na varanda. Você tem esse diferencial de, além de ser uma rua larga, vocês estão vendo que é uma rua com 8 metros de largura, uma rua super tranquila, que você tem pouca passagem de carro. Olha que maravilha. Uma rua dessa, só condominial, só residencial, quero dizer, né? Você tem poucas casas ao redor, são casas antigas que vão ficar por aqui, provavelmente não, ela não vai ter construção. E todo o bairro da Vila Leopoldina para o outro lado. Olha a distância, Rodrigo. Filma a distância dos prédios lá para vocês verem. Volta para cá novamente para você ver a distância que vai ficar o Green Monde do outro condomínio. É bem longe, né? E a previsão de entrega é para junho de 2022. Junho de 2022 você vai estar mudando com a sua família para cá, nesse condomínio que tem 24 mil metros quadrados de área de lazer, 7 mil metros quadrados de área verde, 908 árvores plantadas. É simplesmente um resort. Você vai estar morando perto de natureza, com piscina de 25 metros de extensão, academia, salão de festas adultos, salão de festas infantil, um lazer para toda a sua família. Preço de metro quadrado incrível. Melhor oportunidade hoje da Zona Oeste que eu tenho da Cirela para junho de 22. Então, você está procurando apartamento? Vem comprar o Cirela Monde que vocês vão adorar. São dois condomínios independentes, ó. Essas duas torres aqui são torres do Green Monde, tá? 69 e 88 metros quadrados. 21 andares cada torre. E mais para frente, eu tenho a opção também de para você que quer um apartamento maior, um apartamento de 115 ou 147 metros quadrados, três dormitórios ou três suítes, que é o Cirela Green Monde, ó. Que o Rodrigo vai vir para cá, pode filmar tranquilo, Rodrigão. Você vê que é uma rua tranquila, hoje é sexta-feira, você tem o maior movimento de carros, porém, você pode ver que mesmo assim é tranquilo. Vamos filmar o Green Monde, Rodrigo? Olha que maravilha! Aqui são dois, senhores e senhoras, são dois condomínios independentes, tá? Então você comprando o Cirela Green Monde, que é esse aqui à nossa direita, olha que maravilha! Você comprando o Green Monde, proprietário, não terá acesso ao Cirela Green Monde. São condomínios independentes. Olha o sol! Olha o sol que está! Então aqui, senhores e senhoras, vocês vão receber um apartamento com uma insolação completa, 30% a mais de luz do que em todos os empreendimentos da Cirela hoje em São Paulo. Você tem vista livre para a Marginal, para o Pico do Jaraguá. Se você comprar para lá seu apartamento, olha a vista, você consegue filmar ali, Rodrigo? Olha lá, não tem nada. Ali é a Marginal, é o Rio Tietê. Não tem nada na sua frente, é vista livre. Não tem mais isso em São Paulo, é o plano diretor antigo. Hoje, você, para construir torres altas, você precisa, você só pode construir torres altas com unidades não residenciais.
pelo plano diretor. O Cirela Monde foi concebido e aprovado no plano diretor antigo. O que, que é bom para você? É só apartamento, não tem comércio. Vem mais, Rodrigão, vem mais. 400 metros de frente a rua. Você sabe o que são 400 metros de frente, Rodrigão? São quatro campos de futebol oficiais, um na frente do outro. É isso que nós teremos no Cirela Monde. E aqui você vai ter o apartamento maior. Os apartamentos maiores vocês vão ter aqui no de 115, 147 metros quadrados, tá? Rodrigão, mostra a distância dos condomínios. Olha como fica longe um do outro. Então, os dois condomínios, eles ficam muito longe. Vocês não vão ter acesso a nenhum. Você comprou o Cirela Grand Monde, tem quadra de tênis. Você tem private pool and house. E você vai poder chamar a sua família para passar um sábado, um domingo inteiro com uma piscina exclusiva na private pool and house. Vem mais, Rodrigão. Olha o tamanho do terreno. A gente está andando desde lá. Ele vai até o final da rua. Pode vir, Rodrigão. Olha o pico do Jaraguá ali, você consegue filmar? Ali é vista para o pico, senhores e senhoras. Está um dia lindo hoje em São Paulo. Metro quadrado incrível. Eu sou direto da Cirela, eu trabalho dentro da construtora. Ó. Meu crachá está aqui. Acelera Imobiliária, a house da Cirela. Então você vai comprar com o trapé. Eu trabalho dentro da Cirela. Eu negocio direto com a diretoria, com vocês, entendeu? É uma oportunidade de negócio. E aqui, vamos para fechar essa parte, Rodrigão? A gente vai filmar as outras duas torres. Uma de apartamentos com 115 metros quadrados e a outra com 147, que é o Cirela Grand Monde. Lembrando, senhores e senhoras, o apartamento ele tem churrasqueira na varanda, vagas de garagem determinadas, tem bicicletário, tem piscina com raia de 25 metros, semiolímpica, é o lazer completo. E numa rua, tá vendo o passarinho, né? Olha a natureza, você vai estar rodeado de natureza. Vila Leopoldina é um bairro maravilhoso em São Paulo, um dos melhores bairros hoje que temos para construção, e venham morar bem. E agora eu vou mostrar para vocês as imagens. Meu celular tá aí na descrição do vídeo, no título do vídeo. Me chama no WhatsApp, Trapé, quero visitar. Eu te levo na obra. Como eu sou da Cirela, eu consigo levar você na obra. Então a gente entra na obra, você vê a vista, você vê o sol, você vê a posição que você quer do seu apartamento. Olha que maravilha. Isso que entrega é só para junho de 22. Espero você me ligar, tá certo? Fico aguardando. Rodrigão, passa mais para eles aí.